Instituto Ayrton Senna capacita professores para transformar a vida de muitas pessoas. Inclusive, a da minha mãe. Ajude você também a melhorar a educação no Brasil. Campanha Produtos Nota 10. A cada produto P&G comprado em Santa Catarina, você doa um dia a mais de alfabetização para uma criança. Participe!